Rapaziada, tudo bom com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo aqui nesse canal. E bom, rapaziada, vocês estão notando uma coisa diferente aqui no Corseta? Está notando? Opa, calma aí, cão. Calma aí que eu tô passando. Vocês estão notando uma diferença aqui no canal? Será? Aqui nesse vídeo? Qual é a diferença? Tá aqui, ó, esse volantezão aqui que é a diferença. Aí, ó, volantezão. Né? Aquele famoso volante do Camaro que muita gente falava. É o volante do Cruze, né? Aí, um volante paralelo. Esse volante aqui, rapaziada, pra quem não sabe, o Corsinha aqui tava com o volante original, que é aquele outro antigo. E muita gente vinha me perguntar: Rafael, cadê o volante do Camaro? Cadê o volante do Camaro? Aí eu falei que eu tinha tirado, porque deu um problema, né, rapaziada? Ele deu um problema na buzina, aí queimou a buzina do Corsa e tal. Enfim, eu pensei que era o problema no volante. Só que depois que eu fui ver, rapaziada, que não era problema no volante. Não foi o volante desse volante aqui que tinha dado ruim. Mano, ele ficou um ano parado, pra vocês terem noção, né? Eu tirei ele, tive que colocar o outro e ele ficou um ano parado lá, né? Ainda bem que eu guardei, reservei ele também. Pode ver que, olha, continuou novo. E aí muita gente, né, perguntando e tal. E finalmente eu coloquei ele novamente aqui no Corseta, rapaziada. É, a gente conseguiu aí, colocamos outra buzina nova no Corsa e resolveu o problema. E agora ele tá buzinando, ó. Tá vendo? Ele buzina normalmente, ó. Vou andar aqui com ele, ó, ó, ó. Pode bater, ó, pode apertar, ó. Tá vendo? Que ele vai normal. Entendeu, rapaziada? Então, era basicamente aquilo que eu falei. É, eu pensando que o problema era no volante, mas não era. O problema era na buzina que tinha queimado. Ah, e o volante ficou parado um tempão. É, e cara, vou te falar, coloquei ele, rapaziada. E ó, já estou sentindo uma grande diferença, cara. Você é louco. Ele é levinho, ó. Então olha pra fazer, olha pra mexer aqui, ó. Olha aqui como é que é a macio, olha. Olha aqui, eu tô jogando, ó. Ele vai, ó, de boaça. Tô aqui só com a mão, ó. Então, o volante, mano, esse volante aqui, ele é muito top, cara. Muito top mesmo. Eu senti já uma grande diferença. E o outro, que é o original dele, ele é mais pesado, pesadão. Ele é maior. Esse volante aqui, ó, ele é menorzinho, olha. Ele pode ver que ele é menorzinho. Ó, como é que vai, ó? Ó, menorzinho, entendeu? Ó, aqui, ó, tá aqui, ó. Vou meter aqui a quarta, ó. Aí, você vai aqui de boaço, ó. Ó, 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 ó. Ah, ele é menorzinho, ó. Então ele é tranquilaço, cara. Deixa eu jogar aqui na segunda. Então ele é tranquilaço, rapaziada. Bem de boa, né? E, pô, eu pensando que o volante tava ruim. Que era o volante. Você é louco, cara. E olha só, ele é muito mais bonito, né, cara? Olha aí a aparência dele, ó. Como é que ele... Eu acho que ele combinou muito com o Corsa, entendeu? Esse aqui, ele pretinho, né, e tal. Na época que eu comprei, eu fiz o vídeo. Tem os vídeos aí no canal dele, né? Então eu acho ele muito mais bonito e acho que ele combina muito mais com o carro, cara. O carro fica com uma aparência muito mais legal. É, antigamente, os pneus, rapaziada, do Corsa, pra quem aí acompanha o canal desde o ano passado, sabe que os pneus do Corsa estavam tudo furado. Os pneus estavam tudo furado, velho. Deixa eu jogar aqui, rapaziada, aqui vem uns carros, umas motos voadas. Os pneus estavam tudo furado, tudo furadaço. E aí o que que acontece? O carro ficava todo pesado, né, cara? Ficava tudo pesado. Eu ia virar, eu tava com esse volante aqui, e eu acabava botando culpa no volante, falando que o volante que era ruim. Sendo que eram os pneus que estavam furados. Esse carro aqui não tem direção hidráulica, né? Ele é o Corsa Classic aqui. É, só que ele é esse aqui é 2010, mas só que ele não tem direção hidráulica, né? Eita, mano, a buracada aqui. Ele não tem direção hidráulica. Então, já sabe, né? Pneu furado, pneu vazio, luta. Caraca, mano, é horrível passar assim em buraco, velho. Não gosto de passar em rua assim, velho. Complicado, mano. Pô, é uma buraqueira sem igual. E, mano, eu acabei botando culpa no volante depois também. Só que o problema não era no volante. Aí, ó, hoje, que os pneus estão tudo novos, vocês sabem que a gente compramos, mano, compramos um pneu, botamos, aí, ó, hoje em dia, aí, ó, tranquilaço, velho, tranquilaço, né, então tá de boa. Ó, os amigos ali, opa, e é isso, né, rapaziada, então, volantezão aí novo, no Corseta, né, daquele jeito, pra que, opa, deixa eu jogar aqui, vai passar no meu ponto, aí, ó,
Tá vendo? Até pra virar pro outro lado é de boa, né? Então, rapaziada, o volante aí, ó, voltou. Ficou muito bem melhor, né, aí no com a seta. Aí, ó, deixa eu jogar aqui do ladinho agora aqui, ó. Pra vocês verem de lado, aí, ó. Se liga, ó. Tá vendo? Olha aí. Jogar pra cá de novo. Aí, ó. Olha como é que ele é muito mais bonito, né, rapaziada? Do que coisa. Tem uma pegada bem melhor, ó. Pra segurar, ó. Segura daqui, ó. Segura aqui. E aí, ó. Com o painelzão todo, como é que fica? Então, mano, eu gostei. Na época, rapaziada, eu tenho que até alinhar, dar mais uma alinhada nele, ó. Pra ele ficar bem retinho, ó. Mas ele é bem levinho, ó. Bem levinho. Outra mão aqui também, ó. Ó, bem levinho, ó. A buzina dele aqui, ó. Então é isso, rapaziada. Na época eu paguei, acho que foi 140 nele, né? E não me arrependo. Paguei um valorzinho legal, né, mano? Não me arrependo, não. Então é isso, rapaziada. Tamo junto, é nóis, valeu. E pra quem aí tava com saudade desse volante aí, tá aí. O volantezinho voltou. É nóis. Deixa o like, compartilha e... Bem, fui.